Professora, muito tem se falado na proposta de escola sem partido, havendo várias propostas de legislação nesse sentido. Como educadora, qual a sua posição com relação a isso, inclusive sobre a possibilidade de afetar o ensino religioso? Bom, eu sou totalmente contra, porque, veja bem, se a escola sem partido, ela é para calar a boca do professor dentro de uma sala de aula, quer dizer, vai retroagir. Vamos voltar aos tempos passados, porque só quem falava era o professor e o aluno baixava a cabeça. E hoje não, a gente vê assim, a escola é uma escola aberta, é uma escola que o aluno participa, é uma escola que o professor interage com seus alunos. Então, essa é uma grande falha, porque onde já se viu, eu já vi muito, já li alguns textos e vi assim, que o professor vai ficar calado, não vai dar opinião para nenhum. E se o aluno faz uma pergunta, como é que o professor vai fazer? Vai ficar calado? Ele não pode deixar esse aluno com dúvidas. Mesmo que ele não saiba do tema, mas ele diz assim, uma boa pergunta, vamos pesquisar, vamos ver, vamos, na próxima aula nós vamos fazer isso. Mas é para calar mesmo. E existe, a gente sabe que existe no Congresso, uma bancada evangélica, que está coordenando essa escola sem partido. Então, eu fico temerosa pelo ensino religioso. Eu já conversei com a Desi, que é um dos coordenadores do FONAPE, e eu disse para ele, eu disse, meu Deus, eu estou com medo. Ele disse, então, nós estamos temerosos, sim, porque se o ensino religioso é um ensino da diversidade cultural religiosa, é um ensino que abre espaço para o diálogo, é um ensino dialógico. Qual é a abertura que o professor vai... Como é que vai ficar essas aulas de ensino religioso? Só para uma religião? Para a religião cristã? Então, deixa muita dúvida. E vê assim, onde já se viu, você chegar numa escola, o aluno não ter calar a boca do professor para calar a boca do aluno. Que espécie de aluno nós estamos formando? Alunos críticos, né? É isso que nós queremos. Alunos capazes de falar, de se expressar, de dar sua opinião. É isso que a escola quer. É isso que nós queremos. Mas eles estão calando a boca. Mas nós estamos lutando para que isso não venha à tona. Existem não sei quantas assinaturas, e eu, toda assinatura que vem, eu estou assinando para combater essa proposta, que é uma proposta, eu acho, uma proposta imoral, uma proposta indecente, porque isso aí não é coisa que se faça, não. Se a gente quer, que história é essa? Se a escola trabalha para a inclusão, por que nós estamos excluindo? Não é? Nós queremos alunos que eles sejam capazes de falar, de opinar, dar sua opinião a respeito de tal temática. Então, como é que nós vamos trabalhar as temáticas? Como é que nós vamos trabalhar os temas transversais dentro da escola? A gente vai retroagir. Nós precisamos, e a gente conta com vocês, viu, alunos? Para lutarem, para que não dê essa oportunidade. Porque, com certeza, pode afetar, viu, o ensino religioso. Porque aí ele deixa de ser, vai de encontro à lei. Vai de conta a Constituição, vai de conta a legislação, vai de conta os pareceres, vai de conta a proposta da BNCC. Então, e aí? Como é que fica? Eu estou muito temerosa com essa proposta, se ela passar. Mas nós também precisamos não ficar de braços cruzados. Nós temos que lutar para que isso não volte a acontecer. Nós não podemos retroagir. Nós temos que avançar. O progresso está aí mesmo, avançando, né? A gente pega um aparelho desse que eu tenho dificuldade de trabalhar com esse WhatsApp, me atrapalho toda. E a gente vê um aluno, uma criança, que sabe tudo. E de repente a gente vai tolher dessa criança a oportunidade de ir para um laboratório de informática, a oportunidade do professor fazer pesquisas com ele, discutir. Isso aí é perigosíssimo para nós, né?
E eu acho que, assim como na escola não deve ter religião alguma, eu tenho a minha fé, você tem, cada um tem a sua fé. Que a gente se respeite, que não fale da nossa fé, né? A gente não pode falar da nossa fé em sala de aula. Fora da sala de aula, tudo bem. Mas também deveria ter na Assembleia, deveria ter no Congresso Nacional essa questão. Que história de bancada evangélica? Que história de padre também está envolvido com a campanha política? Era a padre cuidando dos seus fiéis na igreja, era isso. Por quê? Deve ter algo de bom que ofereça para eles. É isso que está havendo. E eu sou totalmente contra essa questão da... Aliás, até o FUNAPE, todo mundo, a gente lá do ensino religioso, a gente assinou documentos para enviar para Brasília contra essa escola sem partido. E eu sugiro que vocês, alunos, façam isso, façam um movimento e enviem. Porque se essa escola sem partido sair, até a universidade vai ficar prejudicada.